Doideira, rapaz! Tô vendo. Tem que levar o celular pra filmar lá. Dá pra ir lá de lá do lado atrás? Não. Vai deixar de estrada pensar que Subo. ah, eu só vou até aqui. Tá muito frio. É. Gelada. Aqui, ó. Que bicho é aquele? Uma pedra? Parece um bicho. Dá pra botar as duas câmeras, não? Não. Senão fica muito ruim. Ah. É água, hein, César? Tem como ligar o boiler, não? Tá muito gelado. Tá muito gelado. Olha o banho ligado lá. Na hora que você entrar, você vai gostar, né, Sérgio? Bem É? gelado. Vem, vai. Boa. Hã? Deixa ele filmar primeiro. Fui.